e campionato abri, non si planeia per un basta dia acaba, con cada liga che starta un campionato, non tonga, per ban tratta di pone un'apertura completo, con tutte le liga. Mi te chiedo un tiki lo trova, un tiki non completo, questa pa come sa si ma passa, per motivo di terreno, non smesterà cancellare pa a come sa. Awe, e se ita un gemo di che mi dempura, mi stella manda bisa tre dia passa con tawe, e di dosta, ya con come mi ratti equipo no, con nobbing, ting, e coordinazione nota sufficiente. Un contento mi tacco anche passare la nostra stati in tour 3 liga presente anche l'ex nostra team tour 3 sia seita e parte con un tiki satisfaction di altra banda non contento posso nostra team quasi 60 equipo e un tati gespico tati a we in conto è preciso posso mi chiedere si che conta però 60 pico equipo tati riba gespico sì però tati in tour 3 liga da rappresentarsi e sei un buon tá com uma situação. Victor, estamos falando de três ligas. Nós temos, em verdade, três ligas? Sim, sí, Alex, nós temos três ligas. O que está passando tá, é que nós mês, lá impõe nós mês, não quer três ligas, mas caminha de lugar para três ligas. Tem roupa muita, e liga com a ainda meia carriba com a Willemstad, pica. Ti hopi molto che un gol baseball della Liga Willemstad è sempre da tin hopi perché ma vai back per il tempo di Aaron Smith, botti in Buena Vista, botti in Ganga Cirino, botti Oi Holder nai, botti in Pluto Smith di altre bande da di Punda, ma lo che Yaya bisa tutte sempre more po hopi molto tin e ti ha un tin lo che non mi sterta è e preparador non pana hende nan con tanta chere de nan i maior nan il leader nan con lo gai kibra ta bisa mucho nan banga be baseball po sei baseball on ta pa baseball so si nota pa e deporte ku pota husa pa yuda bu mucho nan educada de sentido educamic men kita nan fikaia lo che nan chiasi e sta ku talente ma de non sta logra ki a yega na liga nan professional. Estão com nota tinha talento, of não quero um beisebol, mas assim, de enquanto o ramo bom, não se saca fora de letra ali. Porque a maneira onde a RBC mesmo, tem tudo hora, charia e dourado. Tem muita letra ali de Marchena. Sumamente contento, pelo em si que tem beisebol, mas ele vira um grande de banco. Assim, tem roupa, e tem sempre duro de letra ali. É duro, tá para baixo, traz a seleção, você se vê no estado, notei, Alex. Quanto muito para o Biden, a seleção de Paribas, por favor, para ajudar. E com quem ele ajuda? Um ou dois? Com quem ele ajuda? Em cambio, eu tenho cientos de muitos com quem eu vou fazer deporte. Mas eu tenho que fazer de nosso deporte para portar um ou dois, ou portar botar contra certo ainda, não?